Poxa, eu também tô tão nervoso. Adonai vai ser operado hoje. É. Sininha não apareceu no seu avatar. Ah, calma. O papo é rápido. Só vim aqui pra comunicar que a Fátima e eu estamos de casamento marcado. É mesmo? É. E conseguimos uma capelinha que é uma graça, Tibete. Que ótimo. Bom, então, só me resta desejar a vocês um feliz casamento, né? Pois é, já falamos com o padre, já contratamos a música, as flores, tudo que temos direito. Ah, meu bem, eu vou falar com uma das meninas porque eu quero uma bem bonitinha pra ser minha daninha de honra. Ah, Fátima, pelo menos eu já te disse 10 vezes, não arrisca. Mulher quando enfia uma coisa na cabeça... Fátima, você já imaginou se esse bando invade a capela e faz aquele auê? Depois quem tem pode ter confiança de entregar as alianças para um deles? Eu tenho confiança. Genor, você se esquece que você está lidando com criança. Criança é sempre criança, bolas. Tá bom, Fátima, tá bom. Mas de qualquer maneira eu vou avisar os convidados para ficar de olho no bolso. Com essa turma, todo cuidado e... Ai, meu Deus, ai, o Itamar, ai, você derrubou. Ai, minha... Olha aqui, seu... Ocidental, garoto, direto da polícia! Que já se viu, pô? Ele quase quebra minha perna. Todo dia eu fico a pensar, imagino que eu possa afinal nos meus sonhos sonhar com você e o teu corpo afagar. A saudade me faz delirar, teu perfume ainda sinto no ar. Os teus lábios no espelho guardei, tua boca beijei. Abra a porta que eu vou me entregar, te abraçar inteira me dar. Essa chama que arde sem fim, eu preciso apagar. Me apareça nos bares que for, por amor, sem amor, por favor. Que lugar é esse, Ismael? Isso aqui é uma espécie de freezer. Quando a barra pesa, ninguém vem pra cá, fica fora de circulação até as coisas esfriarem. Entendeu? E aí? Gostou das roupas? Legal. Diferente. Entra. Trouxe aqui pra relaxar. Boa, Sueli. Valeu. Regina, dá uma voltinha aí que eu tenho umas instruções pra dar pra Sueli, vai. Pera aí, Regina. Pensando bem, eu acho melhor você ficar. Eu quero que você ouça. Quem sabe você me dá algumas ideias. Vamos lá. Senta aí, Sueli. Bom, agora conta tudo direitinho. O que aconteceu? Bom, eu fui traído. E eu quero que você pegue esse traidor. Eu fui traído por causa de um dossiê. A primeira coisa que eu quero fazer é acertar as continhas com a mulher que me levantou esses dados. Você vai mandar fazer um sequestro de uma garota chamada Patrícia Toledo Dias. Anota bem. Patrícia Toledo Dias. Vai pedir $1 milhão. Tudo isso? É. $1 milhão. A família não tem dinheiro pra isso tudo, não. Mas insisto, fica enrolando aí nas negociações, depois a gente vê o que faz, tá? Ok, só isso? Serviço limpo, hein, Sueli? Como você sabe fazer. Você sabe com o que você tá contando. Pode ir. Por causa da Dinah, eu perdi a Bia. Agora, a Dinah perde a Paty. Nada mais justo.